Boa noite. Iniciando aqui mais um programa, Vale Ver Esporte aqui hoje recheado de pessoas aqui que sabem um pouquinho de futebol, de esporte em geral e política, né? Nós temos aqui hoje uma visita, duas visitas muito especial, né? Um colega nosso já há muito tempo do futebol e um amigo que ficou bem próximo da gente, está aqui do meu lado hoje, é o Rubens Fernandes, que conhece muito de futebol, já foi lá. Repórter nos gramados do Taubaté. Rubinho, boa noite. Zé Roberto, meu amigo, boa noite. Fala aí com o pessoal, Zé. Hoje vamos ficar bem descontraído aqui, Deixa né? a visita primeiro falar, né, Você quer amigo? deixar Dá uma a boa visita noite dela, falar? aí depois eu entro e dou o meu boa noite, que o meu é especial hoje, né? Bom, então primeiramente é uma alegria estar aqui com você, Zé. Alegria estar aqui com você, Viro, meu Igualmente, colega, né? Formado formados. em educação física, uma Só satisfação muito profissionais grande. da área. Ah, só profissional da área, né? E aí no bastidores, nos assistindo aqui, eu quero dar um abraço no Velo, né? Velo, tudo bem? Já já vocês vão estar com o Velo também, o Euclides, o menino lá, seu filho, como chama? Pedrão. Pedrão, eu tenho dois netos, e os dois, um chama Pedro, Pedro Rocha, olha que nome. O Zé vai gostar. Ele já Pedro vem, Rocha, né? ó. Ele lembra muito, né? E o outro é Tá João chamando. Pedro. Um é Santista e o outro é Palmeirense. Boa noite. Obrigado, hein? Biro, boa noite. Boa noite, Rubinho. Boa Feliz hoje, noite. né, Biro? Tá recebendo nossos amigos aqui. Duas autoridades, né? Duas Sim, autoridades. até O dúvida. Vela, né? Aqui nos bastidores, que logo mais vai estar falando com os nossos internautas, vai ter interagindo com o nosso povo aí, falando do esporte, né? Que o Vela é um esportista nato. E o Rubinho, né? O Rubinho também é da mídia esportiva, nosso amigo há muito, com muita competência, foi secretário de indústria de Pindamonhangaba, responsável pela industrialização da maioria das cidades do Vale. Isso é bastante importante, né, estar recebendo essas pessoas aqui para estar falando com o nosso povo do esporte, né? E o Euclides, nosso amigo de Entenberg, vai estar aqui também O Cris falando conhece do muito vôlei. voleibol, Sim, né? especialista Bom em vôlei, atleta. jogador de seleção, né? Participou aí do vôlei de ponta, né, do Brasil. Rubinho, eu quero Você quer dar o uma quê? boa noite especial Para quem quiser. aos nossos internautas, que semana passada o Biro falou que esse time aqui, ó, glorioso São Paulo, estaria fora. E São Paulo foi o único time que ganhou os dois jogos e se classificou. E agora o Palmeiras que se cuida, Chico. Verdade. Cuidado que nós vamos para cima. A molecada não tá mole, não. Nós vamos para cima. Tá certo? Rubinho, começando, o Biro, pedir para os nossos internautas estar compartilhando, estar participando, interagindo com a gente, para que a gente possa estar transmitindo aí as notícias do esporte da nossa cidade, da região e do mundo, né, Biro? E internet hoje é mundo, né? Nós estamos Sim. falando hoje para o mundo. É bastante importante. Rubinho, você como meu amigo, meu parceiro, né? Nós tivemos uma participação aqui na história desta cidade, né? E fico até feliz por o Vela estar aqui, o Vela hoje é o presidente do Sindicato dos Metalúrgicos. E nós fizemos uma Eu sou da parceria. época do Daniel, né? Sim, Zé, não, você era o Não, Marquete, antes do presidente. Marquete, que era Não, o servidores públicos Daniel. Daniel, Antes era o Enéas. Enéas, Isso, perdão, Enéas. é. Você Daniel é passou aqui no prédio, né? por vários presidentes. Mas na gestão Marquette, que eu era o diretor de imprensa e responsável por um projeto bastante importante que você, né, foi um dos maiores Incentivador, incentivador e colaborador com o projeto Integrar, velho. Nós tivemos um projeto aqui maravilhoso da CUT. 4.000 passes de 4 ônibus. mil passes de ônibus que a Alcan, né, através do Isso. Rubens Fernandes, através da Secretaria de Indústria, nós fizemos esse projeto maravilhoso, dando condições de dar um diploma aí pro metalúrgico da nossa cidade. O Então, Giba. eu, Giba e Guiberto, né, nosso amigo Giba lá da CNM, Confederação Nacional dos Metalúrgicos, né? Então, veja bem, nós tivemos uma participação bastante importante na vida do trabalhador da nossa cidade. E todo trabalhador é esportista. Então a gente fica feliz de estar unindo hoje aqui, né, uma quinta-feira de ouro para a gente aqui da Vale Ver TV. Então fico feliz e nós vamos falar um pouquinho do esporte.
Tá, falar um pouquinho. Só um pouquinho, Zé? É, um pouquinho não, só. Não, bastante. Pô. Tem tantos e tantos assuntos pra gente falar da nossa vida aí. E os internautas aqui, ó. Com certeza. Aqui, ó. Mandem mensagem, né, Biro? Aí, ó. Então começa aí, Biro. Então, o que, tá que nós vamos falar de hoje? Vamos falar do Campeonato Paulista, não, Zé? Você não quer falar? Por que você tá com São Paulo aí? Porque semana passada eu falei, ó, vou classificar e venho com a camisa. E o Carille, que você não gosta? Ah, não tem, não tem técnico. Não. Corinthians passou as duras penas. E o Jesus Cristo no gol lá? Não tem. Cássio. Aí é outra história, Biro. É outra história. Quando eu falo que o Corinthians não vai a lugar nenhum esse ano, não vai. Sofreu contra a Ferroviária. Um dos piores dos oito que ficaram. Tá certo. Novo Horizontino melhor que a Ferroviária. E não posso falar melhor também, não. É, só vou ouvir aqui. Vai ouvir. Eu sei que você vai tomar as coisas. Não, você vai pender desse lado. Eu vou pender desse lado. Porque você é corintiano também. É o Edu Cogempa. Cadê os seus fregueses? Ele ainda não entrou meu aqui. Meu abraço ao Edu Cogempa, corintiano, que sempre cutuca aqui o meu São Paulo, viu, velho? Pode falar, Rubinho. Posso falar, Rubinho? A gente deixa falar. Olha, me desculpa. Você dizer que o Corinthians não vai a lugar nenhum esse ano, você tá errado. O Corinthians não está com bom plantel. Não tem, assim, jogadores de renome, né? Mas o Corinthians tem um técnico muito bom. E esse técnico está fazendo a diferença mas no esse Corinthians. Técnico é bom. Vai fazer a diferença no Corinthians. Ele ganhou o que esse técnico? E onde ele começou, trabalhou? Não ganhou nada. Ele pegou um time que estava montado, deixaram montado. Não, eu não acredito que eu estou ouvindo timão, isso aqui. Deixaram um timão montado para ele. Nós estamos fazendo. Se colocasse nós estamos falando de esporte e você vem falar o que o Carille ganhou. Ele não ganhou nada. Nada. Ele foi campeão brasileiro Libertadores com um time que montaram para ele. Tá se bom. Colocasse o Zé Roberto lá, eu era campeão também da Libertadores com o Corinthians. Eu, São Paulino. E o São Paulino? E o técnico São Paulo? Quantos que entraram lá e não deu certo? Eu já falei, Biro, eu canso de falar. Eu sou realista. São Paulo não tem técnico e não tem time. Agora vai começar a investir, tá trazendo o Pato, precisa dar uma oxigenada. O time de São Paulo era muito lento, Biro. É, né? Futebol hoje é dinâmico. Você entende? Se você não tem velocidade, o Vela vê lá. Por que que o Marcos Rui no Corinthians lá? Devido à minha velocidade. Vá sábado no Corinthians assistir um atacante veloz. Isso aqui é brincadeira. Oi, Clintz. Moderno, né? Olha, eu tô sentindo que isso aqui é brincadeira. É pra falar sério, Zé, ou não? Isso é sério. Aí tá o Vela. É pra falar sério, não? Isso é Vela não tem jeito. Se é pra brincar, eu também tô sentado aqui, brincando, né? Pois é, vamos cumprimentar aqui primeiro aqui os nossos internautas aqui, né? A Lúcia Brás tá conosco, uma boa noite. A Malu Castro, minha filha que tá lá em Piracicaba, já tô com saudade do meu amor. Que saudade. Minha vida, boa noite pra ver, Biro. A minha querida irmã, Virgínia, também que tá lá em Taubaté. Biro, boa noite, adoro esse programa, sucesso. Roberto Galvão, uma boa noite também, Alberto. A Vanessa. Bertinho, amigo. Um abraço grande. A Vanessa Peixoto aqui mandando uma boa noite pra nós. Pra você, Rubinho. Vanessa Zapiguera. Um abraço, Vanessa. Vanessa, um abraço. Barcelona. O Neto aqui, ó. Grande Rubinho Fernandes Almeida. Forte abraço. O Luan Manuel Priscila, boa noite pra vocês. Renata Alves, Biro, boa noite. Sucesso total. É, Julielto Modesto, também lá, o doutor Julielto, né? Que trio, abração a todos, gostei da camisa do Zé. Saudade do doutor. É isso aí, ó. Julielto, um abraço. Não, saudade, doutor. Aqui, ó. Saudade. Virgínia dizendo aí, Corinthians. Deu Bahia, né? Corinthians. Nosso amigo, campeão. Deu Bahia, parceiro nosso. Né? Parceiro meu, da agora, industrialização. Com certeza. Luan, bela camisa, Biro. Obrigado, Luan. Um abraço forte pra você também. A Renata Alves, lá de São José dos Campos, meus alunos da Astro, Zé. Dois eu pontos, dei aula ontem. Garantido. Falei dois que pontos. Eu ia fazer o programa e já mandar um abraço pro pessoal meu lá da Astro, São José. Pede são pra rapaziada. 38 alunos lá que eu tive a oportunidade de conhecer. Aí a Renata dá o que ela fala aqui, ó. Astro, formação de vigilantes em peso assistindo. É, manda um abraço lá. Fala instrutor Biro, manda um salve pra galera da Astro, turma de março de 2019. Vai, Corinthians! Tá garantido dois pontos na prova, viu, Biro? Olha, acabou de. A Karina Moraes, boa noite, Biro. Olha, essa moçada é toda. Tamara Cristina, boa noite, Biro. Vai, Corinthians, instrutor. Não esquece da turma de março da Astro, hein? Luan, aí, Corinthians, rumo ao tri do Paulista. Gisele Santos, vai, Corinthians. Karina Moraes, galera, da Astro, formação em peso, turma de março.
Renata Alves, Biru, aí mandando um abraço aqui. Karina Moraes, vai Corinthians, Alberto Galvão, vai São Paulo. Aê, Renata Alves, boa noite. Astro, formação de vigilante. Everton Landim está assistindo também conosco. A Tamara, a Cristina. Vai Corinthians, a turma da Astro de Março, da Gisele Santos, galera de São José. Everton Landim. Boa noite, amigo. Gisele Santos, muito bem, Astro. Beijo pra vocês aí. Tio Biru vai estar aí na formatura de vocês, eu tenho certeza. Vamos falar de futebol. Viemos aqui pra conversar um pouco. Olha o pessoal. Beijo, entrando nessa bagunça aqui. Que coisa mais linda. O Biro tá estragando. Eu tô entrando nessa bagunça aqui. São Corinthians, parte. Eu tô entrando nessa bagunça aí. Sou uma pessoa séria, mas tô entrando nessa bagunça aqui. Quero até tomar um golinho de água, né, Pedrão? Você pode trazer um golinho de água aqui? Pedrão. Não. O internauta aí é importante. Um abraço pra vocês aí. Sem os internautas, como é que a gente ia estar aqui? Com certeza. Não tem jeito. Então, tem que cumprimentar. Nosso grande incentivador são os internautas. Compartilhem aí o pessoal da Astro aí, que o Biro já garantiu 2 pontos a todos. Todo mundo passou, né? Com certeza. Vocês fizeram prova comigo hoje. É interessante porque eu convivo com vocês dois no dia a dia. Eu não sabia que aqui vocês são diferentes. Eu tenho que ficar tão sozinho. Tem que fazer isso. Rubinho, eu acho que o programa é onde a gente vai estar falando de esportes, vai estar falando com a grande massa, com o povo, entrando na casa dele. Precisa ser um pouco mais descontraído, não dá pra gravata, terno. A vida já é muito séria, né? É isso mesmo. Então nós temos que dar alegria para esse povo. E graças a Deus, o povo do Brasil e do mundo está entendendo o nosso recado e compartilhando, participando com a gente aqui. Tem pessoas de várias partes do Brasil que assistem esse programa nosso. Parabéns, olha, gostoso, descontraído, acho que é isso mesmo, é brincadeira, tem que brincar, né? Momento delicado que nós vivemos, né? Sim. Então, nada melhor do que você se descontrair. Agora, é interessante, porque vocês dois falam... A gente brinca, mas fala a verdade. Não deixa o convidado falar, não deixa o Rubinho falar um pouco. Eu quero ver se vocês vão deixar o Vela falar aqui. Vai, o Vela vai falar também. Eu vou ficar aqui para acompanhar isso. Tem que ser meio a meio ali, uai. Se o Vela falar mais, vai dar pau aqui. Vai dar pau, uai. Eita, nós. Mas vamos lá. E daí, Rubinho? Campeonato Paulista. Sou Corinthians. Independente, o que, que você. Eu tô mais torcendo pelo Taubaté. Dessa, né? segunda fase. O que, que você viu? O que você acha que pode dar aí numa final? Sem agora a paixão, né? Sem a minha paixão São Paulina. Melhor plantel, melhor time, Palmeiras. Sem dúvida, não tem que. Né? Embora eu seja corintiano, você tem que ver. O Santos, eu sempre gostei de ver o Santos jogar. O Santos tem um toque leve, tem uma garotada que joga bem. O São Paulo, né? Sim. O cara é bom. Mas, é interessante. Mas ele deu uma velocidade. Terça-feira para Buenos Aires. Ó, ele deu uma velocidade pro time do Santos, que é interessante. Quando o time do Santos engrena, é 4, 3, 5. Quando não vai também, sim. E se Deus quiser contra o Corinthians, não vai. Não vai. Não vai. E o Carille, então. Carelli ou Carille? Carille. Tá mais pra Carelli. Eu costumo, tá mais pra Carelli. Eu gosto de brincar de chamar de Carelli. Mas o Carille vai dar um show em cima do São Paulo. É, o Rubens, eu vejo dessa maneira, né? O Palmeiras é um grande time. O São Paulo é time de chegada, viu, Zé? Mas de coração. É muito jovem. Ele é jogador que tá muito jovem. Eu acho que pra nós não dá. Agora, o Wagner Mancini conhece futebol. Essa classificação foi bastante importante pro elenco do São Paulo. E o Wagner Mancini está seguro, você já percebeu? Sem credibilidade. Você já percebeu nas entrevistas? Sim, nas entrevistas. O Wagner Mancini. Então, eu estou falando para você. Feijão com arroz. Veja bem, para o São Paulo, essa classificação foi importantíssima para o elenco, bastante jovem, para dar força, para agora tentar entrar no Campeonato Brasileiro com uma condição melhor do que veio no Paulista. Certo? Agora o Santos. Santos é um time, não é um time de ponta, razoável, mas com um grande técnico. Mas também é o melhor técnico. Renovado, né? Eu acho que é o técnico. Que tá... Sim, está renovado, jovem, juventude, né? E posso falar com uma experiência. Pode falar, sim. A garotada do Santos tem tesão de jogar, cara. Mas quem, essa é a diferença do time do Santos. Mas quem é que faz? Sim. Quem é que faz isso? Ué, não sei, mas não é só com o São Paulo. Comando. Porque quem estava vindo anteriormente também, estava pondo o Santos para correr. A garotada tem vontade de jogar bola, a garotada vai para frente. É isso que é bonito ver o Santos jogar. Faz um bom futebol. Pois é, mas antes eu não sei se eu comentei aqui, não falei
com boas palavras aqui, mas o Rubinho trabalhou muito tempo lá no Burrão, como repórter de campo, né, Rubinho? Fui repórter de campo, é. Quanto tempo, Rubinho? Eu trabalhei durante quatro anos. Quatro anos, não. Na minha época, eu fazia o lado, não do Taubaté, eu fazia do visitante. Interessante. Do visitante, que era o Corinthians, o Palmeiras, São Paulo. Época do Taubaté na primeira. Eu acredito. Então, eu conheci grandes jogadores e grandes repórteres. Sim. Eu convivi com o Faustão, com o Flávio Prado, com o Datena, que eram repórteres na época. Mas eu acredito, era uma delícia conviver com ele. Você sabe, quem gosta do futebol não se afasta, né? Eu acredito que dentro, em breve, você voltará outra vez aos campos. Agora, tenho mais nem idade. Olha os meus cabelos brancos. Não, e a experiência? E a experiência? É. Pela Vale Ver TV, nós vamos fazer futebol. Bom, aí já muda de figura, porque eu gostei da bagunça aqui. É. Uma bagunça positiva. Positiva. Nós estamos falando a verdade através da brincadeira. Sim, exatamente. Isso que é importante. É lógico, com certeza. Mas é o Periquito mandando um abraço para nós aqui. Agora vai começar. Meu amigo Periquito, ô Curio. A Ferroviária deu mais trabalho que os grandes Virou pede para os nossos amigos internautas. Ele está mandando um palpite aí agora, né, dos resultados aí da próxima rodada. São Paulo, Palmeiras. A Ferroviária tem. Eu sempre achei bonito, desde garoto. Eu colecionava, fazia o camisa salvo. Grená. Isso, a camisa da Ferroviária. Camisa industrial que tinha o centroavante Marião, não tinha? Um grandão? Grandão, lembro. Verdade, lembro. Um grande jogador, saiu de lá, ué. Acho que o Dudu do Palmeiras saiu de lá. Dudu saiu de lá. Grande jogador do Palmeiras passado. Bazani saiu da Ferroviária. Ferroviária. Isso não é do seu tempo, né, meu? É, só ouviu, né? O Pedro que diga, né? O Pedro tá com 18 anos, você acha que... Você tá falando dos jogadores do passado, mas você tá falando aqui, né, do tempo do Biro, porque o... foi o celular do Biro. Só o celular do Biro. Veja, olha, dá licença. Especial. Esse é especial. Esse celular é especial. Olha, e o Biro está colocando à venda esse celular. Não vendo. Para que você tenha isso como antiguidade. Uma relíquia. Então, se você quiser dar um lance, por favor. Isso não existe mais. São poucas unidades. Pode cair 10 vezes e continua funcionando. Só que ele tem embutido aqui, muito complicado, mas tem WhatsApp, Facebook. Só que é invisível. Só que é invisível. Zé, vamos continuar, vai daí. Eu quero falar um pouquinho do meu Corinthians. Ontem a Ferroviária, quando viu Jesus Cristo, né? Com os braços abertos no gol. Pois é, tamanho do Cássio, parece o Jesus Cristo no Rio de Janeiro. Não tem a gente. Bateram muito mal, que eu bato o pênalti no Cássio, ele não vem nem a cor da bola. Nem na foto ele sai. Mas olha, Corinthians. E o Vela sabe, é testemunho. Lá no Corinthians, quando eu bato o pênalti, nem na foto sai o goleiro. Corintinho do Alto Cardoso. É, Zé Corintinho, Roberto. Campeão amador. Você me deu uma ideia agora. Se o Vela estivesse no campo de futebol lá, estivesse lá na Arena Corinthians, a gente ia acender o Vela para o Corinthians ganhar. Com certeza. Acendeu uma vela para o Corinthians ganhar, ué. Eu quero falar um pouquinho do Corinthians. O Corinthians é o seguinte: tem time. Ora joga bem, ora joga mal. Mas para as finais aí, o Corinthians vai mudar. Eu acho assim, tem motivação, tem dinheiro, né, que mexe, tem a premiação aí que muda todinha a cabeça dos jogadores. A gente vê o Santos aí, até mesmo sem salário, alguns jogadores estão lá, não estão recebendo. Levar uma bolsa, é isso, é uma cesta básica para eles lá, né? Senão não vai dar. Levar uns alfajores aí, pedir para o técnico levar uns docinhos para os caras para jogar lá. Mas enfim, Zé, sou Corinthians vai pegar, você quer que eu fale? Infelizmente vai ganhar, vai jogar com São Paulo e nós vamos ganhar com São Paulo. Esse é o seu sonho, né, Biro? O Corinthians tem que passar ainda, Biro, pelo Santos, né? Não, mas vai passar. Eu fico preocupado. Não, é, o Biro está indo lá do espírita dele, né? Ele deve ser parente da mãe de Nai. O Carelli me coloca o Wagner Love dentro da área defendendo o Corinthians. Não é zagueiro, mano. Aí que eu falo, aí sim. Ele já conheceu. Eu sou corintiano. Aí que eu falo, pra você onde falta a técnica. Veja bem, não é possível. Eu assisti vários jogos do Corinthians, embora não seja corintiano. Eu assisti jogos, todos os times.
pegar um centroavante de área, que é um cara que finaliza, que marca o gol, tá correndo atrás, lá na lateral direita, lá atrás do lateral do adversário. Ele tá jogando posta direita. Mas não pode. Ele tá jogando o Rubens Fernandes. É isso que acaba o futebol do nosso país, é isso aí. O jogador, vai. Né, se ele vir até marcar no meio campo, mas ele vai lá na linha de fundo marcar, cara. O jogador vai como pra que fora. Vai chegar lá pra fazer o jogador gol? Vai pra fora, volta com uma outra leitura de jogo. Virou. Para com esse negócio de ir pra fora. Futebol pra fora é cintura dura. Miro, até acho que é humildade do Wagner Love, porque é jogador de seleção. Exato, tudo bem, tá com 34 anos. Mas faz falta lá. Eu, se eu for jogar futebol, Miro, o técnico fala, você vai jogar de centroavante, vai correr atrás da trava, eu não vou. O time do Corinthians precisa igual soltar mais, não. Miro. Sim. Ah, sim. Isso. Ele é um time compacto, ele fecha direitinho, que é o estilo do Tite, que o Tite passou pro Carelli e traz até agora, né? Sim. Por que que não deu certo logo que o Carelli foi embora pra China, com os outros técnicos? Porque tentaram soltar o Corinthians não estava acostumado, os jogadores eram praticamente o mesmo, não deu certo. É. Agora está dando certo porque votou. É 1-0 aqui, ou se não, ganhar por meio. Não tem problema, mas está ganhando. Bem, eu sou corintiano, né? Eu quero ver meu time solto, leve, indo para frente. Mas está ganhando. O que mais, Alberto? Você quer fazer um comercialzinho? Vamos fazer um break? Nossa, mas tem tanta gente aqui, viu, Zé? Ó, o Walter Marques Guimarães está conosco. Tá bom, vamos fazer break, então, não faz dura aí. Eu vou até pôr meu óculos para acompanhar. O Ademir Tacílio Pinto. Boa noite a todos da mesa. Tamo junto, Biro. Zé Roberto, parabéns. Programa show. Geraldo Periquito. Amigos, tem um grande ex-goleiro da Ferroviária de Araraquara jogando quarentão do Corinthians. Aqui, Zé Roberto, fala dele aí, com pô. Com certeza, vida, nossa. Qual é o nome dele? Goleiraço. Quem Goleiraço. É? Meu amigo, surpresa, vou contar, depois todo mundo vai lá assistir. Quem é goleiro do time do Vela do Quarentão. Fala, Vela, quem que é? O Vela já tem quarentão? Quarentão? Tá igual o Biro. O Biro tá com quase 80, mas ele tinha o cabelo. Não, o filho do Biro, tem 18 anos. Não aí, ó. O Pedro tem 18 anos, não, eu não sabia disso. 18 anos, né, Pedrão? 8, né, Pedrão? Oi, ó, a minha filha, eu tô com saudade de você, papo. Virou. Mas tem gente que achou aqui hoje, fico contente o pessoal. Virou, só que não, então, vou fazer o seguinte. Vai, fala. Saindo agora. Por quê, Zé Roberto? Vou chamar meu amigo Cris para falar um pouquinho do vôlei. Sim. Certo? Tá bom. E vou apresentar um amigo nosso aqui que chegou. Não, depois, como é que chama o goleiro da Ferroviária? Depois, a surpresa, eu volto depois. Aqui fala. Mas vamos dar um breakzinho ou já vamos chamar o Euclides aqui para falar um pouquinho? Por favor, assuma aqui. Pedro, vamos apresentar o Pedro aqui, ó. Vem cá, Pedro. Vou apresentar o Pedro. Neto do Biro. Ih, vou dizer que eu sou mentiroso. Falei que ele tinha 18 anos. Não é isso não. Neto do Biro. Não, os meus alunos São José, esse é o meu filhão, ó, Pedro. Meu filho Pedro, tá de sacanagem aqui. Esse é o neto do Biro. Pedrão, corintiano ou São Paulino? Corintiano. É isso aí, fala ali. Sou corintiano, pessoal de São José. É isso aí, Pedrão, bate aqui. Aí, conosco aqui já o Pedro e o nosso professor Euclides. Falar um pouquinho aí do voleibol. Né? O Euclides, que é especialista na área, tá deixa pra você. Ele tá procurando. Tá bom, Euclides? Boa noite, Euclides. Boa noite. Meu diretor Michel, por favor, vamos colocar aí na tela, vamos tirar o campo de futebol, vamos colocar agora o voleibol aí. Pode ser? E ficou bonito, hein? Boa noite a todos, boa noite ao meu amigo Rubens Fernandes, boa noite ao Biro, boa noite ao Pedro. Então, hoje o programa tem muita gente, vou falar um pouco só sobre o vôlei. As notícias aqui do vôlei da região, que é o vôlei de Taubaté, ontem na partida contra o Campinas, ele acabou perdendo o jogo por 3-1. A única coisa que eu queria estar colocando aqui, uma substituição que foi feita pelo técnico do Taubaté, e a gente via nitidamente no semblante do jogador que ele não tinha condições de jogar. Dito feito que ao entrar em campo, a sua participação não foi muito boa e acabou sendo substituído bem rápido do jogo. E o time não foi bem ontem, não conseguiu o saque, não conseguiu entrar. E também, pelo contrário, o time de Campinas, os saques entrou muito bem. Né? E o terceiro jogo é amanhã, às 19 horas. Lá na quadra do Taubaté.
Na Baeté, né? Na Baeté. E é um jogo interessante, né? É um jogo que eu creio que Taubaté tem uma leve, como é que pode dizer? Queda? Não. Uma ascensão? Não, um leve favoritismo, né? Em função da quadra, em função dos jogadores que tem. E vai precisar... Torcida. É, a torcida apoiar, né? Pena que amanhã eu tô lá no meu outro trabalho, não vou conseguir assistir o jogo, mas vou estar torcendo pela televisão para a equipe de Taubaté. E, infelizmente, o Rafa, né, que viria hoje no aqui a brilhantar o nosso programa também, não pôde vir porque ele está tendo treino nesse momento agora lá no Taubaté. E ele, como supervisor da equipe, tem que acompanhar os treinamentos, pedindo desculpa. E na primeira vez que ele vier aqui, vai estar trazendo uma camisa do Taubaté para a gente sortear para os internautas, entendeu? Ocorreu um outro jogo ontem também, e o SESI fez uma excelente partida, ganhou de 3-0, e o SESI, por enquanto, é o único classificado para as semifinais. Os outros dois jogos estão ocorrendo hoje, né? E os dois jogos do masculino, né, das quartas finais estão ocorrendo hoje. E vamos ver os resultados, ainda não estou sabendo. E para finalizar, queria falar que o vôlei feminino também teve dois jogos interessantes antes de ontem. E foi muito bacana. O jogo, o time do. Os dois técnicos multicampeões, né? Os times acabaram ficando desclassificados. Que é o time do Zé Roberto, que perdeu para o Osasco, né? O Zé Roberto é o técnico do Barueri, perdeu para o Osasco. E deu adeus aí. Só para vocês, internautas, terem uma noção, o vôlei do time do Rio de Janeiro, há 14 anos, chegava até as semifinais. Primeiro ano que o time não vai chegar nas semifinais. Então é um fato inédito, né, na Superliga. E também o outro jogo foi muito interessante também. A equipe favorita acabou não conseguindo superar a equipe, teoricamente, né, que classificou abaixo. Então, foi dois jogos muito interessantes, que foi o time do Bernardinho, né? O time do Bernardinho, que saiu em terceiro na fase de classificação, pegou o sexto colocado e não conseguiu ganhar. É o time, inclusive, gerou uma polêmica muito grande, né? O time do SESI, que hoje está lá na cidade de Bauru, ela tem um jogador que fez uma operação, né? E hoje é trans alguma coisa e virou mulher, né? E foi uma polêmica muito grande. Aí eu tenho que entrar. É, Rubinho, fica à vontade. Ajuda aí. Ontem, essa foi legal, meu líder. Termo técnico, né? O termo transexual. Transexual, isso mesmo. Rubinho me ajudou aqui agora. E criou uma polêmica muito grande, inclusive numa jogada lá, o Bernardinho falando pro céu, mas o pessoal pegou a leitura labial dele, ele falou, jogar contra homem é, ó, e aí isso repercutiu aí nas redes, o Bernardinho parece que pediu desculpa depois, mas eu confesso que a pessoa tem um controle de testosterona, tudo, mas... Ela, por muito tempo, ela foi homem, né? Então a musculatura, os ossos desse indivíduo é de um homem, né? Então ela acaba, por mais que fale que não, mas eu, no meu ponto de vista, a gente vê pelo jogo ontem, né? Ela, inclusive, ganhou o troféu do vôlei, a jogadora chamada Tiffany. Tem um braço muito pesado, vem dando na bola, entendeu? E eu creio que ela é diferenciada, né? Então é uma coisa que eu acho que a gente precisa rever, né? Eu não sou nem contra nem a favor, mas acho que a gente precisa rever isso aí, porque ontem ela fez diferença no jogo lá e desequilibrou o jogo, né? Tanto que foi ela que ganhou o vôlei. Mas essas são as notícias do vôlei, tá bom, pessoal? Euclides, sim. Posso aproveitar que você é conhecedor, você que já está lá perto lá do pessoal do vôlei Taubaté, você, mesmo com a contratação com jogadores de nível de seleção, sim, você acha que o Taubaté vai dar uma
dar um upgrade aí a partir das próximas partidas? O voleibol, assim como outros esportes também, ele é muito, trabalha muito no emocional, né? Voleibol, assim como tênis de campo, né? São dois esportes que o emocional tem que ser trabalhado, né? Então, eu creio que o Renan, com toda a sua experiência, né? Eu acho que o trabalho, né, para o jogo de amanhã, já sexta-feira, né? Hoje não tem muito o que treinar, né? É trabalhar a cabeça do time, né? Focar no adversário, ver algumas coisinhas que errou. Porque na realidade, assim, o vôlei hoje é a equipe que entra com um saque, consegue acertar. Porque hoje o saque hoje é uma cortada, né? A maioria dos jogadores eles sacam aquele saque chamado viagem, que vem muito forte, né? Então, quando o saques entra, o time tem uma grande probabilidade de ganhar um jogo, porque facilita o bloqueio, a defesa, e é nesse momento que a equipe começa a fazer os pontos. E foi o que aconteceu, o Taubaté não sacou bem ontem, né? E ao contrário, o time de Campinas sacou muito bem ontem, e foi merecedor da vitória. E é aquele negócio, amanhã é um outro jogo, né? Terceiro jogo, quem perder... São cinco, né? As quartas, esses jogos são pelas quartas e finais, e são três. Agora, passando para a semifinal, e a final é melhor que cinco jogos. Né? Então, amanhã decide, né? O Taubaté, como eu falei, a equipe do SESI, ontem já ganhou os dois jogos, né, já classificou, e os outros dois jogos da quarta final. Então, é o jogo hoje das 21h30, que pega o time lá do Sul, foi um 3x2, bem difícil para lá em Minas, né, foi bem difícil lá em Contagem, o Cruzeiro ganhou 3x2, mas foi, para mim, um dos melhores jogos que aconteceu esse ano na Superliga, mas hoje o jogo é lá no Sul, né? Então, a torcida com certeza vai estar apoiando, então... Sei lá, o Cruzeiro tem um timaço, né? Então, você gosta de voleibol também? Eu gosto, claro. Eu gosto do esporte em geral. Geral, né? Eu Biro, antes de você falar alguma coisa, deixa eu perguntar para o Brito, eu sei que o Brito conhece muito o vôlei mesmo, gosta, é apaixonado, é jogador. Sim. E você acha que o Renan tem experiência e tem comando para pegar uma equipe com jogadores profissionais e seleção que tem o Taubaté? Então, o que acontece? O Renan, da minha geração do vôlei, né, daquela geração de prata, né, não alcancei todo o glamour que o Renan alcançou, mas ele deve ser um ano mais velho que eu. E assim, o Renan sempre continuou trabalhando no vôleibol, né, já foi técnico de grandes equipes, né, como a Olímpicos, uma equipe que já esteve aqui no Brasil. Teve sucesso. Era uma equipe que ia bem até os playoffs, né? Teve por duas ou três temporadas, não perdia para ninguém, e aí chegava no playoff, acabava perdendo e ficando de fora, né? E aí, não sei se politicamente, né, foi o escolhido para assumir o lugar do Bernardinho. E entrar no lugar do Bernardinho é muito complicado, porque é um técnico que ganhou tudo, né? Então, para entrar no lugar do Bernardinho é complicado. Não sei, acho que o trabalho do Renan, né, tá abaixo do Bernardinho, no meu ponto de vista, né? Mas ele está iniciando o trabalho na seleção, né? E aí no Taubaté não é muito diferente, porque tem vários jogadores também que trabalham com ele, né? Que nem o Lucão, o Lucarelli, né? São jogadores de seleção que hoje estão lá no Taubaté, né? O Rafinha, o Rafa Levantador, né? Dois jogadores da seleção argentina. É aquilo que eu falei, conversando com o Rafa esses dias, né? Falando sobre a mudança, que era o técnico argentino e entrou o Renan, ele falou que o Renan deu um up no grupo em termos de treinamentos, que os treinos são mais puxados, então assim, um treino de seleção brasileira lá no Taubaté. Mas é pouco tempo, né? A gente, eu falo assim que um diferencial do vôlei para o futebol é que geralmente o técnico tem um tempo maior para se trabalhar no vôlei, e no futebol, infelizmente, né, às vezes, em função das derrotas que acontecem, o técnico acaba sendo substituído. Biro, você viu que acabou a bagunça aqui, né? Foi só o Zé Roberto sair daqui. Foi só o Zé Roberto sair daqui e acabou a bagunça. E o Clips entrou com uma seriedade fantástica. Ele tá feliz. De coração. Roberto, de coração. Botou moral aqui.
Eu tô até sem graça agora, né? O Edu Cogempo acabou de entrar aqui, mandando um abraço aqui, dando boa noite para todos. Olha o Rubinho aí, o Edu Cogempo falando. Oi, Edu, tudo bem, Edu? É, o Olavo Brandão também mandando Olavo, um abraço. Olavo, lá em Taubaté, grande Olavo, né? Mandando um abraço para o seu Clides. É mais, né? Parceiro seu, nossa, que agora está aposentado, né? É, aposentado. Eu penso na vida. Tem um aluno meu aqui falando. Um abraço pro parceiro. O Zé Roberto está mandando um abraço para você. Para você, Olavo. Aí eu não sabia que você era amigo. Aliás, o Olavo passou por Pinda Manhangaba. Opa, trabalhou com a gente aqui. Um abraço à doutora Fernanda, esposa dele, esposa. Hoje o Olavo também é advogado. Irmãozão, um abraço, Olavo. Vamos fazer uma leitura aqui dos nossos internautas aqui para agradecer a presença de todos aqui. Vai falar pela tela lá, Bino. Não, esse não, esse não. Faz por aqui. Eu quero né, agradecer aqui a presença da Lúcia Braz, da Malu Castro, Virgínia Castro, Alberto Galvão, a Vanessa Peixoto, Neto de Castro, Luan, a Renata Alves, o Julielton, a Gisele Santos, a Renata Alves, Karina de Moraes. É o mesmo nome, Tamara, não é? Cristina, Gisele Santos, Luiz Eduardo. Você não está lendo o mesmo nome? Algumas vezes eu leio, não tem como não ler. Renata Alves, Alberto Galvão, Everton Landim, Tamara Cristina, Gisele Santos, Karina de Moraes, tá lá, que mais? Sanunes. O Luan, Jorge Luiz Sebastião, Walter, o Erivelto, o Vela está aqui conosco também, hoje aqui, o Periquito, Periquito, goleiro, Grupo Tuba, Vila Benedito, Geraldo Periquito, Luan, Emanuel, Demir, Tacílio, Rocha, Geórgia, nossa amiga Jorge aqui da TV, quem mais? O Olavo, o Edu Cogempa. E os que estão aí ainda no. Estão assistindo a gente, vendo a gente aí, entra aí, vamos brincar, vamos conversar um pouquinho. Por favor, é tá bom. Assim, ó, com o dedinho, rapidinho. Vamos pedir. Manda aí um coraçãozinho pro Biro. Vamos pedir um comercial. Manda um beijinho pra mim. Ou vamos chamar o nosso amigo Vela aí já. Então vamos chamar o Vela aqui, né? Eu deixo aqui a bancada, não, já me despeço do pessoal. Chega aqui, Vela. Vamos ver. O Vela vai sentar do meu lado. Zé Roberto, vem aqui no meu lugar um pouquinho, que eu vou tomar uma aguinha aqui no. Os bastidores, você fica aqui, eu acho que tem bastante política aqui, hein? Política do esporte, hein? Vamos tentar fazer a política do esporte. Vamos voltar aqui um pouquinho pro futebol, que, né? Senão o povo fica cobrando. Olha o diretor, sentiu não? Viu? Você viu o dedinho? Você viu o dedinho do diretor? Vou ficar aqui atrás, aqui, olhando vocês um pouquinho. Tá pensando que isso aqui só é bagunça? Não é não, hein? Isso é seriedade, né? Seriedade. Ainda mais agora que eu cheguei aqui. Boa noite, Vela. Boa noite, Vela. Boa noite, boa noite, boa noite. Ô, Vela, tudo bem? Olha que aperto de mão. O zagueiro. Isso é uma cena que, olha, nos enche de orgulho. Uma direita e a esquerda segurando na mão, se abraçando. É, né? Pensamento diferente, mas você era ponto esquerda? Eu era ponto direita. Zagueiro. Era zagueiro. Eu era ponto direita, Zé. Zagueiro. Um pela direita, outro pela esquerda. Zagueiro pela esquerda. É o seguinte, o importante é que o Vela, né, ele é um esportista nato, gosta de futebol, joga futebol, né, joga com a gente lá no Corinthians, né, pena que não tem jogado do meu lado, né, eu precisava mais uma pessoa para fazer um pivôzão para eu estar marcando os gols, né, ele sabe e o campo do Corinthians lá é gostoso, isso, né, e ele sabe que eu faço, sábado ele viu um gol, um golaço, né. O problema lá é aguentar quando o Zé faz gol. Sim. E ele chega pra torcida e ele fala que dentro da área é só o Zé e o Romário. É só eu e o Romário. Mas ele não parece com o Romário. Parece. Ele tem um jeitinho do Romário. O futebol é dele. Eu não tive sorte de ir pro Flamengo. Você viu o Romário domingo, né? Pro exterior. Mas dentro da área... Não tem que pedir opinião de ninguém. Vela, eu sei que eu fui bom. O Vela sabe que dentro da área caiu no meu pé. O que que é, Vela? É gol. É gol, não tem jeito. Vai lá pra você ver o Corinthians. E vai pra torcida. Vai pra torcida. Vai pra torcida. Vai pra galera. Futebol, o gostoso do futebol é a festa. Zé, mas você tá com o cabelinho branco, hein, Zé? Isso aí é o charme, né? É o charme. Não é idade, não. Você entendeu? Isso aí. Ele tava cabeludo? Cortou o cabelo? Pra receber os meus amigos aqui, eu tenho uma Vela também. Tá de cabelinho branco aqui, mas é muito novo o Vela, né? Muita corrida. Pra receber os amigos aqui da qualidade, né, que vinham hoje, precisava cortar o cabelo, dar uma clareada nos dentes. Você clareou os dentes com quem, Zé?
Passou carvão? Carvão. Não, fala pra ele, Zé. Meu tratamento, quem cuida da minha saúde bucal, que é a minha saúde do meu corpo físico, é a doutora Janaína. Janaína. Quem é a Janaína, Zé Roberto? Clínica Tavares. Ele quer que fale que é a esposa dele. Ah, obrigado, Zé Roberto. E tem jabá, hein? É propaganda aí, pô. Tem propaganda. É isso que eu tô falando. Quero saber quanto que vai entrar na conta da empresa aqui. Olha o diretor. Atendo o diretor. Diretor. 5 mil pra conta. Mas é, mostra aí. 5 mil? Vai entrar aqui, ó. Clínica Tavares. Tá certo? Faz o boleto e envia lá pra clínica lá. Isso. Tá vendo? É bonito, hein, Rubinho? Vamos lá. Última geração. Doutora Janaína, por favor. Doutora Janaína. Quem bagunça esse programa é o Biro. Tá seu marido é um cara legal, fantástico. 10, corintiano. Telefoninho. Doutora Janaína. Pega o WhatsApp pra ele. Pega o Pedro, seu filho. Compra um celular pro Biro. E dá de presente. Nós vamos fazer uma campanha. Libera o zap pra ele. Deixa eu ver, Rubinho. Fica vendo, Bela. Olha aqui, ó. Você sabe mexer? Você não sabe. O Bela não tem idade, Rô. Por quê? Minha filha de 15 anos nunca viu. Isso aqui é... É isso mesmo. Descado. É descado. A bateria dura uma semana também. É, pode cair 3, 4, 5 vezes no chão. Você pega e aumenta. O WhatsApp é por aqui. Biro, fala aí, mensagem. O Rubinho. O Edu Cogento tá falando pra você compartilhar esse vídeo. O Roberto Azevedo, aí sim, V3. O Olavo Brandão está falando aqui. É, feitas as alterações no ilustre time da TV, mantém-se o nível e a técnica. Sem que a bola da audiência caia fora do campo da competência e da simpatia. Parabéns e abraço a todos. Isso é bondade do nosso amigo Olavo. Um abraço grande, Olavo. Meu parceiro de futebol, grande atacante. André Oliveira assistindo também. Olavo, juro que eu não sabia que você joga grande atacante. Eu sei que você toma cerveja. Jogou muito no Vila Rica comigo. Já tomei cerveja com você, já tomei vinho com você, já tudo, mas não sabia que jogava bola. Futebol, 100%. E grande amigo, fora isso. Então, Vela, mas vamos falar um pouquinho aí do futebol. Fala aí dos seus amigos aí que estão aí compartilhando com você na sua vida profissional. Fala um pouquinho pra gente aí, Vela. Olha, primeiramente agradeço, né, a oportunidade aqui do Vale Play Sport, meu amigo Birubiru. Fazia tempo que eu não trocava uma ideia. Daqui é o Rubinho Fernandes. Às vezes passa no mercado ali meio que de supetão rapidão, dá um alô ali na galera, da fofoca no Bahia. Maguizinho, Rubinho, Coronel Gilberto. Pra saber o que aconteceu na semana aqui na Mangaba, passou na esquina ali no mercado. E o Zé Roberto, né? Eu saio mordendo a manga. Ô, Vela, tem um André aqui dizendo aqui que você chutou o chão. Vocês não deixam o Vela falar, o Vela começou a falar. Tá pão. Isso aí eu fui caçado em campo. Foi caçado em campo. O Zé Roberto tem a oportunidade de estar todo sábado com ele lá no veterano do Corinthians, é tradição, mais de 40 anos que tem. Nossa, o Dom Cardoso do bairro lá, né? E a gente tem muita satisfação passar a tarde de sábado ali, batendo uma bola. Estou jogando no veterano do Corinthians comigo. Toda de novo ainda, pá. Eu estava lá desde pequeno treinando no Cardoso, no Corinthians, no Dentinho, no Dente Leite, e eu vi aquelas pessoas, aquelas figuras chegarem para jogar, e hoje eu faço parte daquele grupo. Zagueiro. Fico muito ilusionizado, eu tô querendo jogar pro ataque. Só que não tá encaixou ainda, né, Zé? Fazer uma dupla com você ali. Você já imaginou um zagueiro querer jogar no ataque? Ah, mas Pivôzão. Não, quem sabe. Quem sabe não tem posição. Professor Biro, tem? Tem mobilidade? Quem? Um zagueiro para dominar uma bola na área, virar um corpo com rapidez. O que precisa? Eu nunca vi. O que precisa? Precisa do quê? Um atacante rápido como eu precisa de um cara para fazer o pivô. Um, dois. Entendeu? Não tem defesa que segure. Você jura que você é bom de bola, não? Não, não sou bom de bola. Hoje somos aqui. Eu sou um marcador de futebol. Eu sou um matador de gol. Quase que ele não é atleta. Ele se coloca bem na pequena área, na grande área. Reclama, pede bola toda hora. É marrento, viu, né? Marrento. Não é fácil, não. Cai, não é pra cair. Estilo Neymar. É chato pra zagueiro marcar. É chato, mas olha o time dele. É, lá é brabo. Aqui é um cara gente boa. Olha, esse André Oliveira aqui que tá mandando essa mensagem. Sim. Ele é o vice-presidente lá do sindicato. Ele entrou numa dieta agora, tipo, que tá... Fininho. Mudou a vida dele. Vai pro veterano. Ele bebia todo dia. É um cachaceiro. Ó, você tá elogiando ele. Ele falou assim, ó.
O Vela não entende nada de futebol. Não, ele fala, ele é filho do Carlinho Nobre. Ele é filho do Carlinho Nobre, que fala que na infância ele era lateral direito do Santa Luzia, foi treinado... Ah, mas o Carlinho era o presidente do Santa Luzia. Pai, tá aí. Entendeu? Carlinho Nobre, eu tenho esse cartinho do Santa Luzia. Você não era do Santa Luzia, Zé? Você pagou com o Alessandro Martins pra falar que você joga bem, Zé? Você é bom de bola mesmo? Ah, não, pagou, hein, Zé? Não, você é a torcida, Birubiru. É a torcida vê. Fazer o que? Acha? Não, Zé Roberto sabe. Eu faço gol. Nós temos times legais, né? O Colorado, lá de Moreira César, do saudoso Zé Maria, né? Nossa. Zé Maria. Você chegou a conhecer, velho? Zé Maria era apaixonado, né? Que Deus o tenha, mas Zé Maria era apaixonado pelo Colorado. E o Colorado vai voltar. Vai, se eu não me engano, o Colorado vai disputar a segunda divisão. Segunda divisão? Legal. Parabéns aí aos nossos amigos, o Marco Aurélio. O Everton, o professor Everton vai ser o treinador. Eu li alguma coisa no Magui sobre isso, que o Everton tá. É a Ferroviária, né? É um time de transição. O Everton nasceu no futebol, né? No campo do Fluminense, né? O Macarrão, né? Um abraço, Macarrão. Aliás, o Macarrão, eu liguei pro Macarrão já tarde. Ele ficou de retornar em 5 minutos pra caramba. Era 6 horas da tarde. Agora o relógio dele acabou. 9 horas da noite você não retornou ainda. Meu, tá rico. O relógio dele acabou. Esquece. Ele é meu. O celular do Bira. Tá rico. Do cara, aí, Adriano Milani, Vela Gamarra. Estilo Mauro Galvão. Conhece. Sabe, Gamarra. Gamarra pra mim foi um dos maiores. Não, mas eu tô jogando os backs. Minha época era back, né, Euclides? Era veterano, meu. Era back, né? Tô colocando a bola. Foi no chão e você pra lá, distribui. E olha, o Edu Cogempo falou assim: ó, o Zé falando que é bom é a mesma coisa dele falando que o Carille não é técnico. Você tá com bronca, é? Você tá com bronca, Edu Cogempo. Não é. Ô, Edu, vai lá no Corinthians sábado, você vai ver um dos maiores artilheiros. Você não viu o Romário? Não viu, né? Que hora, pela sua idade. Hora, sábado, é, a partir das 4 da tarde. É. Quem não viu o Romário jogar, aí, tá? É. Pode ir lá que vai ver a mesma coisa. Caiu dentro daquele quadrinho branco ali, a bola caiu no pé, não tem para o goleiro vai buscar no fundo da rede. Inclusive, meus amigos aí, o pessoal que de Araraquara, que ligaram aqui agora, falaram no zap, perguntando o nome do goleiro que está jogando agora com a gente e que eu faço vários gols nele, que é um bom goleiro, né? Ex-profissional, Duran, nosso amigo Duran. Uma pessoa espetacular, fora de série, grande amigo, morador de Taubaté, grande amigo nosso e, olha, um excelente goleiro. Mas só que quando o Zé Roberto está na frente dele, já viu, né? Zé, já vai buscar. Ele é o goleiro do Quarentão. O Corinthians não tá legal no Quarentão. Domingo é Corinthians e Ferroviária, olha. Corinthians, que clássico, né? Um dos maiores clássicos, a tradição. E o Durão vai jogar no A Ferroviária ainda continua? Tá no Quarentão. Não, tá mal. Tá mal? Estão mal, mas um time bom. Montou um time bom. É o melhor campo da cidade. Mas na... A melhor estrutura, né? A melhor estrutura é da Ferroviária. A equipe não encaixou. O Corinthians também. O Corinthians não deu liga. A equipe não deu liga, Zé. Como saiu da primeira fase. Santa Luzia, eu tenho simpatia pelo Santa Luzia. Você não era do Santa Luzia? Não. A cozinha nunca fui graça. Ó, foi. Deixa eu interromper aqui. As notícias tem que ser aqui. Aqui, ó. O Nelson Luiz Carneiro. Zé Roberto, grande abraço. É. Abraço pro Rubim Fernandes Almeida, meu vizinho e amigo. Verdade. Ô, Nelson. Parceiro. Nelson, nosso amigo. Isso, trabalhamos junto na prefeitura. Um abraço. Engenheiro competente. Eu só tenho que falar pra ele, ó. Competente. Olha, você. Vem da MRS. O nosso pessoal da Araguaia, nós estamos se reunindo. Cuidado, hein, Nelson. Fica esperto, você é meu amigo. Nelson, vem na cerveja, viu, Nelson? Eu trouxe. Viu, Rubinho? Ô, Nelson, você tá aparecendo. Eu trouxe até o Vela aí, ó. Menos cerveja. Ô, Vela, eu trouxe o Vela aqui hoje no programa. Até para mostrar, ó, o nosso pessoal da esquerda do Araguaia lá, né? Nós estamos reunindo, cuidado, hein? Ainda fala sobre isso, Araguaia. Estudou no colégio de Pizarro, Ele estudou no isso colégio de Pizarro. Isso é um perigo. Polícia, chama a polícia, vai. Chama a polícia, olha, é melhor você voltar. Viu? Leandro Galdino está assistindo a gente, viu? Ô, Leandrão. Leandro. Tudo bem, Leandro? Tudo tranquilo, Leandro? Olha aqui, ó, só fera aqui hoje. Leandro, será que o Leandro gosta do Palmeiras? Leandro, você gosta do Palmeiras, Leandro? Leandro é palmeirense. Leandro, você manda um monte de coisinha pra mim lá no WhatsApp, né, Leandro? Você viu o Palmeiras ser campeão mundial, Leandro? É. Sacanagem. Um abração. Um abraço grande pro nosso amigo Leandro. Vamos lá, Vela. Mas o Rubinho falou uma situação aqui, do Vela na arena. Tem uma história bacana. É mesmo? A primeira vez que eu fui em um
campo de futebol. Foi meu aniversário de 10 anos. Meu pai me levou, era o presente na época. Foi o Corinthians e Santos 0-0. Olha que eu passei o bico. Pacaembu. Pacaembu. Obrigado, Ian. Aquela turma toda. E o ano passado, eu, meu pai e meu irmão, a gente acompanhou aí uma torcida organizada. Praticamente todos os domingos que o jogo era aqui, a gente estava lá. E desde 87 eu não vi o Corinthians perder. O último jogo que eu fui, Corinthians e Red Bull, eu levei o Marquinhos Prudente, filho do Mauro Prudente, lá do Mauro Cardoso. Levei para assistir, nunca tinha conhecido a arena, chegou lá, tomamos 2-0. Eu perdi a invencibilidade com aquele bendito Marquinhos de uma roupa pro nunca mais levei o Marquinhos. Pé frio. Mas é corintiano. É corintiano, é pé frio. A arena é bonita, Zé. O Nelson perguntando assim, qual que é o seu time. Ele falou que essa camisa sua fica meio esquisita. A minha camisa amarela, mas na verdade eu sou alvo e azul, eu sou Taubaté. Mas eu sou burro da Central e corintiano, cara. Tá o Zé aqui, na esquerda, na esquerda de São Paulo. Não, sou corintiano, sou corintiano. Eu sou corintiano como você. Ô Zé, o Pedro quer falar um perfeito. Deixa o Pedro falar um negócio. Tá bom, Pedro, fala, meu amigo. Quer contar uma piadinha? Pode falar. Oi, gente. Qual comida de um goleiro? Não, qual que é a comida preferida de um goleiro? Frango. O frango? Frango. É esse. Parabéns, Pedro. Viu, Velho? Então... Relacionando a sua atividade, né, profissional ao esporte, você acha que é importante a atividade esportiva para um trabalhador? Olha, você falou no programa aí que o trabalhador também é esportivo, esportista, com certeza. E todo domingo eu tenho o prazer de estar acompanhando o futebol amador de vida. Eu sei que é muito difícil manter um time, bancar o terceiro tempo, que hoje os jogadores são meio ansiosos para ter o terceiro tempo. E não vão embora. Acaba o jogo, abre aquela caixa de cerveja e os caras não vêm embora. É duro, porque é caro, é custoso. Mas... E bebe, né? E bebe. Porra, tem jogador aí que tem presidente de clube aí que reclama, que não acaba o jogo meio-dia, é 8 horas da noite, o cara tá lá ainda querendo... E a mulherada? E as esposas? As esposas começam a ligar, começam a ter briga, aí haja louça pra lavar, pra poder jogar no outro domingo. Mas o futebol, em relação às indústrias, deu uma quebrada, né? Antigamente era muito forte, tinha os jogos das indústrias, tinha aí... Tem, o Taubaté começou recentemente os jogos das indústrias, mas Pinda não participa com muita ênfase como era no passado. Mas recentemente fizemos um torneio de society das indústrias metalúrgicas. Eram 14 times, fizemos uma confraternização bacana ali com os metalúrgicos e deu para ver que os caras gostam. Falta um pouco, talvez, de incentivo das fábricas, de fazer realmente valorizar os grêmios, valorizar os ADCs, fazer com que o trabalhador também tenha aquele momento de lazer, aquele momento que possa lá confraternizar com os amigos, bater aquela bolinha. Porque dentro do Alcântara tinha isso. Tem ainda. Tem ainda? Não deve, né? Tem a única empresa, tem um sabadão bacana. Que linda, que ainda não, a própria Confábio também. É que a Confábio é um dos maiores, então. É que ninguém gosta de jogar lá. Você enxergar o outro lado da trave. Você não tem força para fazer um lançamento. É jogar de binóculo. É uma avançada do lateral, não volta mais. Além de jogar de binóculo, não dá. E o jogador usado ali, e os metalúrgicos, os trabalhadores da indústria, tá tudo barrigudo. Tá tudo barrigudo. Cara, a partir do momento que a indústria, né, notar que quando o seu empregado, né, ele faça uma atividade física, é bom para psicológico. É bom, né? Para a produção, a produtividade com certeza aumenta, que o trabalhador vai estar motivado, uma boa, motivado. Isso aí é o empresário precisa dar uma incentivada a mais. É a ginástica pratica isso, não é? A ginástica laboral também. Porque a novela tinha um programa antes. O Leandro era responsável. O Leandro fez um programa bacana na Compara. A novela tinha um programa antes do trabalhador entrar para fazer. Fazia o exercício. Fazia exercício físico, fazia exercício de respiração. Parte ergonômica. Não tem mais. A Gorete aqui da Academia Performance. Ginástica laboral. A Gorete da Academia Performance, ela tinha um projeto junto com a Gardal. Ela também ia lá nas entradas do turno, colocava todos os trabalhadores lá e alongava e tal. Isso evitava lesão. Eu trabalhei na UCAM dando ginástica laboral para os funcionários e dava aula de futebol para os filhos dos funcionários na UCAM. Época do Macedo, era da IAP. Foi na época do Buriti, né? Que tinha um irmão, né? Um super time lá da UCAM. O Buriti, eu lembro, jogou. A Dilson, Jorracho, o Carlinho Neguinho. Vários. Super Beiro. Era bom de bola. Era batedor de gol. Era mais bom. Tá magrinho, não sei por que ele tá jogando. Zagueiro sopa de gesso, não acompanha nem novela.
Marcelo Medeiros, boa noite, boa vela. É, vai, camisa. Vai, Vila. É, Marcelo, olha a camisa aqui, ó. Vai, Vila. A camisa do Jesus. Isso desmancha que nem. Aqui, Rubinho, pra você, ó. É, Rubinho querido, pior que não bebo. O Nelson falando aqui, ó. Pior que não bebo. É, isso aqui é massa e muita picanha. Mas vai sumir, deixar de existir como o Mundial do Palmeiras. André Oliveira, ginástica laboral agora é com a. Com a lixadeira e o martelete na mão. Eu quero aproveitar aqui e mandar um abraço lá pro Marcelão, pro Marcelo Medeiros, que deu essa camisa no domingo. O Vila São José. Começou tá, a política. Tá invicto? Não, tá invicto na Copa Regional. É futebol. É não, futebol, tá invicto, Rubinho. É o Vila São José lá da Vila São José, o seu Vicente. Os caras estão invictos. Estão com o time lá de primeira. Os caras tocam a bola. Toca a bola. Ninguém acha. Estilo profissional. E vai pegar o Fluminense domingo? Fluminense lá, time do macarrão. A outra vai fazer uma solta campo também, esqueci. Campacho. É campo. A outra semifinal é lá, Fluminense, Taipas, pessoal lá dos Marcondes, contra o time do Jardim Santana de Taubaté. Domingo tem jogaço em Vila. Eu acredito que... Regional. E o Vila tá lá, tá junto com o Vila. Não, não, não tem. Tem, o campeonato da Copa, graças a Deus. Lá nas Oliveiras, tá nas Oliveiras. Eu fui o primeiro presidente de liga que fez o campeonato rural. Primeiro campeão foi a Fazenda São Francisco do Ribeirão Grande. E daí por diante. Você jogava também, Zé? Não, eu sempre morei no centro, né? Uhum. Alto do Cardoso. Você fazer um jardim lá pra. É, não... Diferenciado. Todo mundo é Romário. Todo mundo queria o Zé, né? É, Romário. Queria, mas eu ia falar, infelizmente, eu não moro na roça. O Lavo Brandão diz: ó, a organização de torneio de futebol entre trabalhadores de setores diversos da sociedade é salutar para a integração social, profissional e produtiva dos empresários e dos munícipes. É isso aí, lá. Isso é visão. É visão. Já é época de Pinda ter um time profissional de futebol. Ô, Binho, você, Ô, Vela, agora vamos passar para outro lado aqui. Você, como uma pessoa sempre ligado aos empresários, foi o grande responsável pela industrialização da nossa cidade e de outras cidades da região. Como visão empresarial, o que você acha aí da questão... do esporte para o trabalhador? Olha, é uma questão que acho bastante interessante. Primeiro, olha que gostoso o que é democracia, o que é amizade, o que é respeito. Todo lado aqui do setor, do setor profissional. E eu, praticamente, a vida toda trabalhando com implantação industrial, trazendo, gerando emprego patronal. E eu continuo nessa luta, né? Porque eu cuido de todas as empresas de transporte urbano do Vale do Paraíba, com escritório em São José, e sou da ala patronal e o Vela da ala dos trabalhadores. Isso que é bonito, né? Essa união. E penso tão igual o que eles estavam falando. Eu acho que a sociedade empresarial tem que sim abrir espaço até para os profissionais, né? Para os profissionais da educação física, né? E o Biro sabe muitíssimo disso. A ginástica laboral, não só no início das atividades dentro de uma indústria, ou também nas horas de lazer, né? Abrir essa oportunidade, porque esporte é tudo. É qualidade de vida, esporte é anos de vida pela frente, é um profilático, né? Das doenças, que você... Praticando esporte, evidentemente que a doença foge um pouquinho de você. Eu acho que tem que abrir as portas e investir mais. Né? Euclides sabe disso, né? Euclides sempre me procurou na prefeitura, quando secretário de indústria e comércio aqui, para fazer um projeto. Não conseguimos fazer nenhum, porque as empresas elas se fecham, elas parecem que têm medo de abrir a sua contabilidade e ela não vai gastar nada, muito pelo contrário. O ICMS que ela vai pagar para o Estado, ela passa o ICMS recolher para que ele possa fazer projeto. E o Cris é bom de projetos. Não é verdade isso? Conhecedor. Mas, infelizmente, sempre se encontra uma dificuldade muito grande que os empresários. Né? A Novelis participa um pouquinho,
A Confab ajudou um pouco no Palacete 10 de julho. O Carlos Magno fez muita coisa também no esporte também, né? O Carlos Magno fez um trabalho saindo da rua, eu tive a oportunidade. Um abraço, Carlos Magno. Mas ele também, com muita competência, desenvolveu um trabalho bonito. Com certeza. E na época, hoje é gostoso poder falar isso, né? Na época eu levei um cacete do pessoal lá da prefeitura que não queria. E foi um projeto maravilhoso saindo da rua. Nas ruas, né? Você, eu comprei ideia e fui junto com ele. Tem que quebrar barreiras, né? Tem que quebrar. Porque todo mundo, tô sentadinho aqui no meu cantinho, tá tranquilo. Daqui a pouco o Miro chega e fala, Zé Roberto, vou falar de uma coisa diferente do que você está fazendo. Eu vou achar ruim, mas importa que o público goste. Independente da esquerda ou direita, né, Zé Roberto? Sim, esquerda, direita, centro. O que importa é o esporte. Com certeza. Eu acho que... Mas eu creio que... Bela, você imagine... Quantas crianças o Carlos Magno, com o seu projeto saindo das ruas, tirou da droga, tirou do vandalismo, tirou do roubo. Quantas crianças? Quantas crianças? Isso é fantástico, é bonito. E a gente ter podido participar, né? Então, é interessante. Tem uma forma, além do incentivo ao esporte, que as indústrias aqui da cidade deveriam usufruir muito mais. Porque ela tem depois a isenção dos impostos, quando ela faz esses incentivos aos esportes. Não só o ciclismo, o vôlei, como também o esporte. O futebol amador que faz um movimento ali toda semana na população em geral. Que são eleitores, né, velho? São moradores aqui da cidade. Lá no passado, né, até bom a gente falar... Grande prefeito João Bosco sempre gostou. Sim. Manda um abraço para ele. Estou mandando. João Bosco, um abraço. Aliás, João Bosco, Guido Miné e Brigadeiro Sobral foram os homens, grandes homens, que começaram o processo da industrialização. Não sabiam disso, não. Sobral, Brigadeiro Sobral em São José, Guido Miné em Taubaté e o João Bosco aqui. Ontem eu estava passando ali pelo centro de Pinda, encontrei o João Bosco ali próximo ao ponto de ônibus, sentei e fiquei umas 40 minutos conversando com ele. Inclusive eu falei a importância que ele teve lá atrás, né, quando veio a Pilares, hoje a Gerdau, a Alcan, as Confabes. Isso. E ele falou uma situação que é muito, muito interessante, né, que eu não sabia, do viaduto, a briga que ele teve, ele tirar a cadeia ali da Praça Liberdade. Foi ele mesmo, é verdade. E eu falei para ele, mas João, o que você pensa daqui a 30 anos? Ele falou umas coisas para mim que, tipo, eu não imaginava, né, algumas coisas que ele hoje, se tivesse a oportunidade, ele faria, planejando uma benfeitoria para a população há 30 anos. E ele também valorizou muito o esporte, né? O esporte de Pinda na época. Palmeirense. Na época do vôlei, na época do futebol, basquete. Adoro o Isso vem, isso ele vem. É palmeirense? Ele é João Mas isso vem da família, né? O pai dele era muito ligado ao futebol da nossa cidade também. Ele foi vôlei, ele foi levantador, né? Da Liga. Na época do professor Lula. O pai dele foi presidente da Liga. Ele falou que jogou na Ferroviária. Eu fui jogador, joguei na Ferroviária, antes do Capeta, né? Aí depois do jogo veio o tempo falando isso. Seu Moraes... Depois do João veio o Vitor. É só um pouquinho. Todo, sabia? O Vitor, né, italianão e tal, teria que ser palmeirense. Não, é São Paulino. São Paulino. São Paulino. O Vitor joga bola? Vitor, não. Vitor jogava aí, bola. Aí o Vitor... Quando o Rio Tietê ainda tinha aquela várzea lá, tinha vários campos de futebol e ele jogava futebol lá, mais pelada. Depois ele veio para a fazenda, mas aí não tinha futebol para jogar, acompanhar meu pai. Aí naquela época não tinha reeleição do Vitor, o Vitor trouxe o Chesco. Aí o Chesco foi ser São Paulino. São Paulino. Sabia? Chescão? São Paulo. Era a hora do Vitor colocar a mão, eu com o corintiano, né? Começou já a armação aqui, né? Internauta, deixa eu falar internauta. Olavo Brandão, veja se vocês, profissionais em atividades em pleno exercício esportivo, esbanjando vitalidade, educação e postura, reflexo da interação dos esportes em geral. Parabéns a todos vocês. A Bruna Silva está entrando também. Aí o Olavo comenta aqui. Exemplos para a nossa juventude, sobretudo nossos contemporâneos. O Nelson está dizendo aqui. Viu Euclides de passagem, só para lembrar. 2021, 50 anos do nosso
Colégio Militar. Colégio Militar. Colégio Militar. Ah, Manaus. Parabéns. Não, o cara mandou mensagem. Manaus. Ele estudou lá em Manaus. Lá atrás. Eu fui contemporâneo, mandei depois. Amazonense? Eu sou aqui, eu nasci aqui, né? Aqui, ah, mas foi pra lá. É, meu pai que mora lá há mais de 40 anos. Ah, aqui, ó, pai coruja. O seu Antônio Moraes aqui, sabe quem é o seu Antônio Moraes? Meu amigo Moraes, tem uma vaguinha pro Biro lá no Lar de Velhos? Tá louquinho pra ir pra lá, tá pintando o cabelo, viu? Não, eles falam que eu pinto o cabelo. Não, na verdade eu pinto eu a barba falo, do Biro. Eles falam, não, a esposa do Biro fala pra ela, oh, ô Zé Roberto, eu não aguento mais comprar shampoo pro Biro. É por isso que não sai celular. Zé Roberto, olha aqui que o Moraes fala pro Duvelo aqui, ó. Biro, você não conheceu o Erivelto na fase boa dele, não passava nada, né? Acompanhava, não passava nada. Tá certo. Aí o Lagoinha deu uma risadinha legal aqui, ó. Lagoinha. João Antônio Lagoinha. Um abraço, meu amigo Lagoinha. Parceiro de futebol, torcedor de Cidade Nova. É. Né, Vela? Presidente de Cidade Nova. Tá fazendo um grande campeonato do Quarentão. Um abraço, Lagoinha. Também meteu 7-0 no Corinthians, dentro do Corinthians. Celso da Silva presente. Ó, o Edu Cogem. Faz tempo isso, né? Ele está quase com 100 anos, Celso da Silva. Boa noite, galera. Isso. Parabéns, baiano. Tô isso. A galera. Pessoal, Biro, legal, mas acho que nós temos que partir, né, Biro? Nossa, foi já. Não, tem outro programa que vai começar agora. Nós estamos invadindo o horário aí. Aí você acho que não vão ficar. Mas pode voltar, né, Zé? Acho que a gente vai ficar, vai participar. Casa, gostei da história aqui. Essa casa é nossa. Entendeu? E do Campeonato Paulista não falou nada. Do Campeonato Carioca não falou nada. Não deu tempo hoje. Mais importante são os dois aqui, né, Zé? Com certeza. Veja bem, sem falar nada, a quantidade de internautas que estão compartilhando, falando, dando palpite, brincando, interagindo. Tá chegando mais ali, ó. Feliz, obrigado, meus amigos aí. Um abraço a todos, né, Biro? E o Biro vai encerrar e depois passar. Pode abrir o encerramento. Posso abrir o encerramento? Pode abrir o encerramento. Então, eu quero agradecer a todos os internautas que participaram conosco na noite de hoje. Estamos muito felizes aqui com a presença dos nossos amigos, né? Pessoas queridíssimas na cidade de Pernambuco, conhecidíssimas no Vale do Paraíba, o Vela e o Rubinho aqui conosco. Agradecer mais uma vez aí a todos que participaram conosco. Um abraço a todos e até quinta-feira que vem. Torcer pro Corinthians aí, viu, pessoal? Um abraço, Astro, Segue Master. E daqui a pouco eu tô em casa. Um beijo pra vocês, uma boa noite. Vamos lá. Rubinho, pode finalizar se você quiser, viu? Não, tem o Vela também. Vela, vamos deixar pra Vela. Olha quanta gente pra finalizar. Olha, gente, se vocês estão curtindo aí na casa de vocês, Facebook, vocês não têm ideia a alegria que é estar sentado aqui. É muito gostoso, é muito legal, é descontraído. Tô me divertindo pra caramba. Um abraço. Deus e pague pela oportunidade, Zé. É Michel? Michel. Nosso técnico, né? Michel, diretor. Meu amigo Biro, tamo junto. O Vela, o Euclides. Olha, descontração total. Muito gostoso, um abraço. Vela, agradeço também a oportunidade, o convite. Olha, foi só risada, foi muita resenha. Poder aqui fazer uma bancada junto com o Rubinho. Já tivemos lá atrás algumas faíscas, né, Rubinho? Faz parte. Tensões, mas... Sábado, Zé, você vai escapar, porque você não vai ter a oportunidade de fazer a dupla de ataque comigo. Ainda o meu tornozelo está inchado. Domingo, lá no Corinthians e Ferroviária, no Quarentão. Muito campeonato amador na cidade. Eu vejo que vai dar Palmeiras e Corinthians. O Corinthians passa aí, o Santos passa. O São Paulo fica, Zé, porque deixa para a próxima estação, tá começando a entrar agora. Já chegou longe. E a final vai ser lá no Arena. E nós vamos ganhar de novo. Abraço, prazer aqui mais uma vez, tá junto aqui. O Cleides, Michel, olha o menininho aqui que fez a piada. Isso, qualquer comida que o goleiro menos gosta, não é de frango, não. O goleiro não gosta de frango. Obrigado, Zé, obrigado aí aos telespectadores, a todo mundo que interagiu. Deram uma quebrada em mim aqui, hein? Vou pegar o pessoal depois lá, que eu não sou esse zagueiro aí de gesso. Sopa, zagueiro, gesso. Sopa de gesso. Zagueiro IML, que só vai no corpo. Nossa, aí é sacanagem. O Olavo tá perguntando aí, vai ser o terceiro beijo. Valeu. Terceiro beijo. Boa noite. Eu vou ficar as duas próximas quintas ausente, vou estar fora de pinda, mas vou estar aí pela internet, passando os resultados do vôlei aqui pro Zé Roberto,
Biro. Abraço a todos aí, que nós estamos juntos, hein? Tá? O programa hoje foi show de bola. Legal, pessoal. Gostamos. Chegou a hora, infelizmente, de dizer até quinta-feira, que, né, não é um adeus, até quinta. Agradecer a todos os internautas, nossos amigos, as pessoas que estão compartilhando aí. E esteja conosco sempre, para que a gente possa estar fazendo um programa descontraído, com bastante amizade, brincadeira. A gente, né, brinca com os nossos amigos aí, todo mundo entende, sabe que o nosso intuito aqui é informar sobre o esportes, que hoje nós informamos muita coisa, até falamos tantas coisas, mas falamos do esporte, claro, em geral. Então a gente fica feliz, agradece, até quinta. E dizer que, meus amigos, a casa de vocês, voltem quando sentir vontade. Um abraço a todos, até quinta. Tchau, tchau, gente. Tchau, parabéns, tchau, Pedro, Michel, pelos 18 anos, Pedro. Parabéns, Pedro, pelos 18 anos. Tchau, tchau, povo.